O seminário contou com a participação de servidores públicos dos três poderes. Especialistas puderam esclarecer dúvidas dos presentes sobre o regime de previdência complementar instituído pela Lei 12.618 de 2012. Com a lei, os servidores públicos que ingressam no funcionalismo vão receber, após a aposentadoria, um pouco mais de R$ 5.468. Esse valor é para todos, até para aqueles servidores que ganham mais do que isso. A previdência complementar serve para para que o funcionário público aumente o valor da aposentadoria. A abertura do evento contou com a participação da presidente do Superior Tribunal de Justiça, ministra Laurita Vaz, e do vice-presidente do Supremo Tribunal Federal, ministro Dias Toffoli. A questão da migração é algo que estão todos analisando e pensando, porque é da realidade que pode acontecer e deve acontecer, mais cedo ou mais tarde, a reforma da previdência pode ser uma, pode ser duas, nós não sabemos. Como será né, o futuro neste aspecto, e os fundos realmente têm se demonstrado hoje algo seguro, algo. Que tem tido uma adequada, um, de, um adequado monitoramento do Estado brasileiro. Ao longo do dia, foram realizados três painéis para discutir a Previdência Complementar brasileira, a tributação dos planos de Previdência Complementar e a possibilidade de migração dos servidores que tomaram posse antes do dia 4 de fevereiro de 2013, data do início da vigência do plano de benefício. Essa migração é migração combinada com adesão. Ele migra de regime, abre mão da regra anterior. Passa a contribuir sobre o teto do INSS, adere à Previdência Complementar e vai ter um benefício especial que é a compensação desse tempo anterior que ele tem, também é, conjugando com esse benefício previdenciário, que vai ser a soma dessas três parcelas: né? teto do INSS, benefício especial, mais o que ele acumula na FUNPRESP. O presidente da FUNPRESP explica quais os regimes de tributação que são aplicados sobre a Previdência Complementar: o regime progressivo aquele que incide sobre a renda, ou seja, quanto maior a renda, maior a taxação, e o regime regressivo que relaciona não a renda, mas o prazo. O que significa que quanto mais prazo você fica na previdência complementar, menor é a sua tributação, 10%. A vantagem tem a ver com a expectativa de permanecer no regime de previdência complementar. Então, se um servidor entra no serviço público e almeja seguir na carreira pública, com certeza, para ele é recomendável que ele escolha o regime regressivo. Se ele entra e tem intenção de sair logo em seguida, então ele tem que pensar com mais calma e, com certeza, talvez o melhor seja o regime progressivo, já que ele vai ter uma incidência de alíquota menor. Então, é uma decisão individual que tem a ver com a expectativa da carreira. E do salário do servidor. Os servidores que tomaram posse antes do início da vigência da lei terão até o dia 28 de julho deste ano para aderir à nova regra de aposentadoria. A migração é uma opção irrevogável e irretratável.